Olá a todos, sejam bem-vindos ao sexto encontro hispano-americano de naturopatia. Meu nome é Lucila Turrini, eu sou vice-presidente da APORTE, Associação Portuguesa dos Terapeutas Holísticos. Primeiro, eu gostaria de agradecer a FENACO mais uma vez pela confiança e o convite na figura do seu Manuel e da Nicole, presidente e vice-presidente da FENACO. Bom, o assunto que nós vamos conversar hoje é sobre a constelação sistêmica. E eu quero mostrar para vocês, passo a passo, como adquirir essa forma e essa visão. Dentro dos nossos atendimentos de naturopatia, como nós avançamos bastante em relação aos resultados. Lembrando a todos que esta visão sistêmica ela é largamente utilizada no mundo, uh, nos setores, nas áreas jurídicas, nas empresas, escolas, os agentes de saúde. Então eu vou mostrar para vocês quais são os fundamentos. Como eu consegui fazer com que, através desse conhecimento de outros saberes, de vários teóricos, eu consegui, assim que eu tive acesso ao método, entender o porquê ele funciona. Perfeito? Então, vamos lá, a nossa. Partilhar, compartilhar a nossa tela com vocês. Pois bem, então, uh, eu vou estar aqui mostrando tudo que for necessário, tudo que for possível para realmente despertar em cada um de vocês a, a, o desejo de estar estudando e de estar adquirindo este tipo de visão e de olhar. É interessante primeiro falar o seguinte: uh, para o naturopata, o, o, quando ele desenvolve, quando ele vai trabalhar com sistemas, ele vai fazer, ele vai dar um passo além. No seu atendimento, no sentido que, para além dos seus conhecimentos, as técnicas aplicadas e tudo mais, que obviamente é importante, nós, quando vamos estar observando algo acontecendo, vendo de verdade. Algo acontecendo, eu vou precisar não estar linkando essa observação em nenhuma crença, em nenhuma ideologia, já determinando um resultado, querendo encaixar o que eu estou vendo em qualquer teórico, teoria, isso dentro da visão sistêmica é um, uma, uma postura e uma conduta que ela não é indicada. E eu vou ao, até o final e nós vamos estar percebendo juntos por que eu afirmo dessa forma. Mais uma coisa que eu preciso afirmar com vocês é de que posição que eu estou, a partir de que afirmativa eu estou começando a conversar com cada um de vocês. Então, quem desenvolve a capacidade de compreender a visão sistêmica, entender os seus fundamentos e as suas aplicabilidades. Traz para si uh, competências tanto pessoal quanto profissional. Então é isso que eu vou estar conversando com vocês. Bom, seguindo aqui mais um pouco, eu vou fazer uma afirmativa que ela é muito interessante. Deixa eu mudar minha câmera aqui para ficar melhor. Os seres humanos são primeiramente coletivos a partir dos seus lugares no sistema, nós podemos, todos nós podemos expressar as nossas individualidades, mas sempre dos limites do que o sistema permite, certo? Nesse processo, um método fenomenológico, ele só funciona quando não desejamos alcançar um objetivo para não confirmar uma crença, por exemplo, né? ou glorificar uma tradição. E eu vou explicar o porquê de tudo isso, perfeito? Então, seguindo mais um pouco aqui. Bom, um bom começo, na verdade, é eu estar conversando com vocês o que não é constelação sistêmica. Há uma grande confusão nesta área. Primeiro, o termo constelação para este saber é um conjunto de elementos que formam um todo coerente, ligados por algo em comum. Então, portanto. O termo constelação são as relações, é um campo relacional, é um campo informativo de força e energia, não tem absolutamente nada a ver com astrologia. Por exemplo, quem já teve acesso a, por exemplo, a um teórico que ele organizou um método. Através também de muitos estudos de outros teóricos, mas a vivência dele, o Bert Hellinger, ele também, quando nós assistimos à dinâmica de observação do campo morfogenético, é natural, ou até, melhor dizendo, comum, que as pessoas que não têm o conhecimento que vão imaginar que aquilo ali está sendo uma está se invocando, por exemplo, a tataravó, a bisavó, o pai que morreu. A criança também, que por algum motivo saiu do sistema, não é disso que se trata. E esse é o objetivo hoje da minha participação, que realmente fique claro que a constelação sistêmica, a visão sistêmica, não passa por esse tipo uh, de processo e nem de dinâmica, certo? Então, isso não é constelação sistêmica. Seguindo aí mais um pouco. Bom, e qual é a proposta do método? Nós vamos analisar o profissional, ele desenvolve a capacidade de analisar o movimento, o fluxo interrompido. Então, nós vamos estar mostrando porque esse tipo de análise, ela é, ela é possível através do método e da visão. Então, nós vamos investigar as dinâmicas inconscientes que nós vamos estar determinando como transmissão transgeracionais que repetem no sistema. O meu, o seu e do nosso interagente. Nós vamos averiguar se no sistema, de uma forma ampliada, se existe alguém ou alguma coisa que esteja a serviço do sistema de referência. No caso do nosso interagente, qual e o que aconteceu e aonde ele está inserido. E, logicamente, nas questões quando, nesse nosso interagente, nós vamos ter a manifestação de conflitos, escolhas, crenças, padrões disfuncionais e doenças a partir desse olhar sistêmico. E esse olhar sistêmico, ele não elimina ele não vai desconsiderar todos os outros conhecimentos, a partir uh, de qualquer conhecimento que eu tenha de como funciona e o que vai impactar uma vida intracelular, até todas as outras questões que nós, por sermos naturopatas, nós, nós estamos uh, aptos a analisar. Então, a gente agrega como um conhecimento, a gente agrega como um complemento, e isso é muito interessante porque, se nós observarmos a ciência, ela sempre vai avançar a partir de uma observação ela avança. Para estar lançando mão de novas terapêuticas mais precisas, com menos efeitos colaterais, que tenham uma, uma, uma amplia-se a sua aplicabilidade em vários adoecimentos, e não é diferente para o naturopata. Quando nós adquirimos conhecimento e mais uma técnica ou um fundamento para estar introduzindo no nosso protocolo, a nossa intenção é personalizar os nossos atendimentos. Nem todas as técnicas, nem tudo que eu aprendi serve o tempo todo para todos. Eu vou precisar sempre e é uma postura do profissional da nossa área estar sempre vendo aquela, aquele organismo vivo, aquela unidade, aquele DNA como único no planeta. Portanto, eu vou estar adquirindo também conhecimento e ampliando o meu conhecimento na, na função e na intenção de que ele seja mais preciso. E é da mesma forma que todos os agentes de saúde vão estar trabalhando, ou deveriam estar trabalhando. Bom, eu, quando tive acesso ao conhecimento, à visão sistêmica, eu não eu sou eu acho que a maioria de nós eu não sou uma profissional que pega o um método Transforma em receita de bolo e vai aplicando, replicando, aplicando, deu errado, deu certo. Nosso trabalho não, não diz respeito à roleta russa. Aonde acertou, acertou, não acertou, mal não faz, até porque isso não é uma verdade. Para quando eu tive acesso ao método uh, da visão sistêmica, olhar um problema também pela visão sistêmica. Ou, e a própria solução, eu precisei construir um conhecimento. E este conhecimento, pelo menos no meu caso, e eu também fortemente recomendo, foi em relação à sincronicidade, os arquétipos, a física quântica, a epigenética, o neurônio espelho, o campo morfogenético e a psicogenealogia. Eu precisei de tudo isso, para poder estar trabalhando fortemente na visão sistêmica e me sentindo muito tranquila na hora das minhas análises e avaliações, perfeito? Eu destaquei de todos eles, logicamente não tem como eu estar explicando cada um, é só um apontamento para despertar em cada um de vocês também essa curiosidade. Eu vou falar da epigenética, porque dentre todos, até porque não é algo uh, não é um conhecimento que lhe foi nem fácil e nem rápido, né dentro uh, da, uh, do, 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 do quadro dos do cientistas e tudo mais. O que que eu vou destacar para vocês? Bom, eu vou falar primeiro da genética clássica. A genética clássica, por isso que foi muito difícil ultrapassar tudo isso, pelas regras da genética clássica, as nossas características Físicas, os fenótipos, são herdados por meio de transmissão dos genes e ao longo das gerações. Portanto, características que adquirimos ao longo de nossa vida, das nossas vidas, né, elas não vão estar codificadas no nosso código genético original. Não se modifica o código genético original. Então, não pode ser transmitidas. Aí... Como a vida é assim mesmo, nós vamos estar agora falando de epigenética. A epigenética veio dizendo o seguinte: olha, no entanto, as modificações químicas feitas em nosso DNA, que nós chamamos de metilação, ou nas proteínas associadas a ele, as estonas, também podem influenciar nosso fenótipo e ser transmitidas ao longo das gerações sem alterar o nosso código genético. Nós encontramos largamente papers em relação a gêmeos, né? e logicamente estendeu-se a vegetais, animais, aos seres humanos e tudo mais, as comprovações em relação a essa transmissão intergeracional e transgeracional. Perfeito? Então, as modificações químicas feitas sobre o nosso DNA ao longo da vida são estudadas pela epigenética, que é um campo da biologia que investiga se as características herdadas por indivíduos podem estar associadas não somente ao código genético, mas também a modificações uh, químicas. E nós temos nesse sentido, eu acho que um dos estudos mais. Um, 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 importantes ou tive, teve uma projeção maior no mundo, foi em relação à Segunda Guerra Mundial, na Holanda, foi chamado Inverno de Fome, aonde as mulheres morreram muitas pessoas, a, a restrição nutricional absurda, e num curto prazo de tempo, em torno de seis meses, mulheres uh, grávidas Uh, foi feito uma, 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 um estudo aprofundado se aquela gravidez e mais todos os próximos os seus filhos netos bisnetos tiveram algum impacto a partir de uma uh, de um agente externo o ambiente a guerra que trouxe a fome se isso impactou Lá e nas outras, nos descendentes, e qual a distância dessa possibilidade? E, logicamente, foi comprovado que sim, mesmo a criança que nasceu muito tempo depois, nessa linhagem, ela teve todo o comprometimento, uh, como se tivesse vivido a privação nutricional, por causa da guerra. E isso nós vamos ter. Uh, um largo uh, uh, conhecimento através de estudos em relação à transmissão do medo, do estresse, da ansiedade, da baixa, uh, uh, baixa nutrição. Então, é, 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 portanto, quando um ambiente, seja um núcleo familiar, um microsistema, um macrosistema, como no caso. Bem atualizado, como nós passamos pela pandemia, nós ainda vamos ter os resultados disso tudo por muitas gerações. Tudo que a humanidade passou no âmbito planetário vai estar modificando seriamente. As modificações, porque quando nós falamos que o meu comportamento alimentar da mãe enquanto está grávida e toda a sua parte psicológica e emocional, ela está interagindo com o feto, significa que eu estou basicamente falando assim, bom, qual gene que vai ser ativado e desativado? E por que ele ativa e desativa? Então exatamente o meu comportamento, os meus hábitos, o meu estresse, a minha ansiedade, que não faz parte do código genético, mas modifica para as próximas gerações, porque faz modificações químicas no DNA. Então se a gente for ver o DNA, nós vamos ter separadamente os genes quando há, acontece a metilação. Esse gene que tem esse caminho, ele dá um pulinho e ele vai para o outro. Isso não é codificado, esse código, então não tem acesso, né? não é, não, e aí vários outros comportamentos, inclusive a parte alimentar de profissionais da nossa área, por exemplo, pode estar desfazendo essas, esses genes que ficaram tudo grudadinhos. Então, tem como também a gente. Uh, um, Re reajustar e rearrumar tudo isso, logicamente, no que for possível. Perfeito? Por isso que a epigenética, dentro desse conhecimento, é muito importante da visão sistêmica, porque já é comprovado não somente na área da medicina, como da, uh, os psiquiatras, psicólogos e vários biólogos, eles estudam. Como a epigenética dentro do seu conhecimento faz total sentido. E é por isso que eu trouxe para vocês, e é por isso que eu estudei a época, quando eu tive acesso ao método. Bom, então, se nós falamos que partimos do princípio de que a saúde vem da harmonia do fluxo movimento, nós incluímos todo o fluxo movimento, que nós estamos quando nós humanizamos. Uma energia, quando nós fazemos uso, seja nas questões metabólicas, biológicas, fisiológicas, psicológicas e assim por diante, eu vou estar humanizando todos esses nutrientes, eu vou organizar. Então, quando esse fluxo de alguma forma é interrompido, podemos assim avaliar o campo para identificar as suas ressonâncias e disfunções nós vamos ter dentro de todo esse contexto também outras perturbações que o profissional sistêmico vai estar avaliando. Né? Quais são as influências que nós vamos estar também considerando? A física: o calor, a radiação, a vibração, a química, os tóxicos, medicamentos, alimentos, o biológico, o contágio de microorganismos, o psíquico, as frustrações, alegrias, emoções, conflitos e etc. Então, esse é essa é a extensão do trabalho do profissional sistêmico, né? Aonde nós vamos estar vendo toda a influência transgeracional que fez com que o meu interagente hoje esteja no quadro de alguma ressonância, uma identificação. E aí o método vai dar para nós vários vieses para se trabalhar, vai muito de acordo com a minha construção profissional, né? Os psicólogos vão dar prioridade, prioridade muitas vezes à constelação familiar, os terapeutas também em linhas gerais, já um, um profissional uh, psiquiatra outro ligado à neurociência vai estar lidando com essa mesma informação por um outro viés o pessoal da programação neurolinguística vai estar vendo tendo um acesso nessa visão sistêmica, muito mais pelo funcionamento do cérebro e assim por diante, em linhas gerais, nós todos trabalhamos uh, através do funcionamento como deve ou deveria funcionar. Basicamente, esse é o eixo. Como deveria funcionar esse sistema vivo? Para que veio afinal de contas, né? Então, é isso que nós vamos estar conversando mais um pouquinho. Dentro do método, nós largamente nós temos o conhecimento do campo morfogenético. O campo morfogenético nós entendemos como força informação, energia e organização. Do lado esquerdo de vocês a tela, nós vamos ter essa formação, quando os pássaros, eles se formam de uma maneira, existe uma organização, existe uma força para levar los para frente, existe toda uma energia, até porque não existe matéria, a energia, ela é Condensada, ela é sutil, ela só está em outros estados, mas tudo energia, e nós vamos ter uma informação. A impressão que nós temos, fortemente, é que existe uma pré-programação. Quem ensinou? Em todos os tempos, todos os pássaros vão estar migrando de um lugar para o outro, numa época do ano. Nós vamos ter essa foto abaixo é de um pássaro chamado jardineiro. É, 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 eu costumo dizer que a natureza ela é constrangedora, porque a gente, quando observa atentamente o fenômeno, você não precisa explicar, você fala, essa é a grandeza. Esse passarinho jardineiro, ele faz o ninho normal, ele coloca lá as coisinhas bonitinhas, só que ele vai além ele, à frente do ninho, ele coloca joias, joinhas, né? Uh, florzinhas, pedrinhas, cristaisinhos, coisas coloridinhas para chamar a fêmea. Olha que romântico esse passarinho. Nós vamos ter neste âmbito o urubu, que tem a sua função dentro do, do sistema, e ele é feio, ele vai come carniça, mas fundamental, não poderia não existir. Então, tudo que existe tem a função. O que chama atenção é da onde e como e porquê, de que forma que todos os passarinhos jardineiros, já que se eles tivessem, vamos supor que essa espécie exista na América do Sul, que exista na Ásia, que exista na Austrália, não interessa. Significa que todos vão ter o mesmo comportamento, o mesmo. Uh, todos os pássaros de todos os tempos, desde que foi registrado no mundo, no mundo, em todos os cenários, eles vão se comportar dessa forma. A formiga é formiga e vai ter o comportamento de formiga em todos os tempos, em todos os lugares. O gato não vira cachorro no meio da sua existência. Se eu pegar um gatinho, isolar esse gatinho e colocar numa ilha, ele vai ter o mesmo comportamento de um gato que ficou perto dos outros irmãozinhos e perto da mamãe e do papai. O mesmo comportamento. Parece que existe uma placa mãe. Parece que existe uma repro uma, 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 uma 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 consciência arcaica. Uma, um, um inconsciente coletivo da espécie X ou Y, que também é o nosso... O, o, a, o nosso a, fala de nós, nós somos uma espécie humana. Então, todos a nossa espécie, espécie vai ter em algum momento, em algum assunto, em algum setor, todos nós fazemos igualmente. Principalmente as coisas uh, de sobrevivência. Né, de perpetuar a espécie humana nesse planeta. Eu vou colocar para vocês rapidamente um videozinho que fala de uma forma muito interessante sobre o campo morfogenético. E ninguém se bate, ninguém se mata, ninguém se joga. Olha a dança, olha a perfeição. Agora, um cardume de peixes. Esse é um sistema de força, de organização, de energia. Perfeito? Então veja bem. Bom, então nós passamos já por essa por essa etapa do conhecimento. Deixa eu passar para vocês quais, ou pelo menos, a contribuição de alguns teóricos. Pelo menos foi dessa forma que eu também procurei acompanhar quem eu tive acesso ao, ao método, que foi Bert Hellinger. E com, da, pela minha formação anterior, Jung, Freud, uh, a François de Tonto, nós vamos falar, ela, ela fala sobre esculturas familiares, o Levi Moreno ele fala sobre a, o psicodrama. Nós vamos ter o biólogo Sendreck, o Schundrek, uh, também que fala realmente sobre o campo morfogenético, a Virginia Satir, que fala tudo sobre. Essas relações. Então, nós vamos encontrar o que nós encontramos, na verdade, em comum nesses teóricos. Todos vão falar de uma transferência, uma, uh, uh, uma transmissão uh, psíquica, uma transmissão para além do código genético. Para além do que nós observamos no contexto hereditário, os marcadores genéticos, nós temos o, o marcador, esse marcador epigenético, que através uh, de um hábito, lá atrás, adquiriu, por exemplo, eu posso dar um exemplo para vocês, por exemplo, a diabetes tipo 2. Eu posso ter, né, por conta de um hábito, de um ancestral da minha família, de origem, do meu bisavô, eu posso ter, a partir de um comportamento dele, né, ele desenvolver a diabetes tipo 2 e isso chegar até a minha geração. E não necessariamente foi mudado o código genético. E como eu disse a vocês, nós temos muitos estudos em relação a gêmeos idênticos, aonde foram, em algum momento, foram criados iguais, eram extremamente parecidos e idênticos, e pelo fato dessas pessoas, desses gêmeos, um adotar um tipo de alimentação e outro adotar outro tipo de alimentação, né? um muito fitness, tudo verdura, vegetariano, outro muita carne, muita pizza, muita tudo, tudo gordura, até... E hoje, isso é um estudo muito interessante. Hoje nós olhamos esse essas gêmeas idênticas e percebemos que. Quem é quem? Opa. Já, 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 a gente já percebe que são totalmente diferentes. Você sabe quem é a Joana, quem é a Márcia? Por exemplo, você consegue. Lá atrás, não. Então, o hábito alimentar mudou, é, mudou fisicamente seja através de maior peso e da própria expressão todo mudou todo, tudo mudou. Isso é muito interessante e esses teóricos todos eu logicamente vou estar uh, uh, também fortemente vou estar uh, sugerindo que todos possam ler, Todos vão estar falando entre nomes diferentes, o que não foi dito dentro de um núcleo familiar, o que isso significa, a parte de todos os medos, enfim, a transmissão transgeracional. Perfeito? Então, vamos seguir mais um pouquinho aqui. Então, vamos falar sobre o sistema. Outra informação importante que eu acho que eu Preciso passar para vocês é que, abre aspas, a sobrevivência do sistema tem prioridade sobre a sobrevivência das partes que o compõem. Todo sistema possui um objetivo geral a ser atingido, é uma função. O sistema é um conjunto de órgãos funcionais, competentes, entidades partes ou elementos e as relações entre eles e a integração entre esses componentes pode-se dar por fluxo de informações fluxo de matéria fluxo de sangue fluxo de energia enfim ocorre comunicação entre os entre os órgãos competentes de um sistema portanto nós vamos falar e isso é importante em relação a o, o, uma forma de ver tudo isso, aonde se eu estou vendo um adoecimento ou uma condição, uh, aonde eu, eu desenvolvo um sentimento de incompreensão, de julgamento, de achar que não, o que é justo, o que não é justo. Uma pessoa estar passando, seja ele seu interagente, você mesmo ou outra pessoa. Neste olhar, não é disso que se trata, né? Se eu, se eu sei que o sistema ele é maior e que, para se autorregular, o sistema vai submeter as suas partes em algumas condições autorreguladoras. Então, não tem isso certo, errado, bem ou mal, existe sim o sistema se autorregulando. A natureza faz isso de uma forma constante, seja através de fenômenos que nós achamos terríveis, e isso é o mesmo, né? é uma tsunami, um terremoto, tudo, mas é o sistema maior para permanecer no equilíbrio para que não aconteça nada mais uh, uh, ou uh, grave no sentido uh, de consequências. Certo? Então, o que eu, como nós falamos em relação ao sistema? Uma forma, uma, uma forma de explicar didaticamente isso é realmente a figura que está aparecendo para vocês. E só para deixar bem claro e reforçar, reconhece, né, o, o sistema reconhece o seguinte: ele é maior do que a soma das partes e que cada um tem um lugar certo dentro do sistema. Então, se eu apresento esta carroça, né, toda, esse carro todo desmontado, ele não é um carro, porque o carro tem uma função. O carro ele, uh, transporta você de um lugar ao outro. Se eu tiver essas peças todas fora da carroceria, for fora desse formato do carro, eu não tenho um carro. Eu tenho a possibilidade de ter. E para tê-lo, da forma que é a função para que ele serve e para o que veio e foi uh, desenvolvido, eu preciso colocar cada pecinha no seu lugar. Eu preciso, não, eu não posso pegar a direção e achar que vou encaixar em outro lugar e isto é um carro. Se eu tiver um carro todo montado, se eu não tiver o combustível, específico para aquela máquina ele também não vai funcionar então ele veio com uma função então o sistema ele é maior não não se define pelas partes ele compõe de partes essas partes precisam estar sendo colocadas de uma forma por vezes sequenciais precisa estar cada coisa no seu lugar para que tenha um bom Funcionamento. Então, é, isso mostra para nós a importância do olhar sistêmico, porque um parafuso, uma porquinha do parafuso no lugar errado ou de uma forma frouxa, pode causar um estrago muito grande. Isso no âmbito das máquinas, isso no âmbito da natureza, isso no âmbito dos seres humanos. Se, se nós começarmos a pensar em sistemas também, de uma forma aí, nesse caso profissional, eu posso dar todos esses exemplos: o corpo humano, todo o processo de fotossíntese, o sistema familiar, o, o sistema corporal, o sistema digestório, o sistema circulatório, o sistema solar. O sistema econômico, o sistema empresarial, o que significa que quando eu vou negligenciar uma área importante e tem a sua função, ela vai estar atingindo outro extremo. Eu preciso dos componentes de uma forma correta para que tudo funcione e tenha a sua função já ali. É, aplicada a própria ação e o que você utiliza dela no corpo humano aí trazendo para nossa área é a mesma coisa se eu tenho uma deficiência nos rins eu automaticamente estou comprometendo o funcionamento do coração e assim é todo o nosso sistema então quando eu tenho esse olhar sistêmico dentro da profissão significa que eu necessariamente preciso analisar Todas as variantes, todas as perturbações, todas, somente, não somente no aqui e agora, naquele uh, interagente que está à minha frente, como todo o seu histórico, como nós fazemos normalmente na aplicando anamnese e todas as ferramentas avaliativas para os marcadores aí de, de valores, de referências re, relacionado ao metabolismo, as taxas. Tudo ok, passamos por todo esse processo, mas por muitas vezes, tudo que nós estamos uh, fazendo uma intervenção profissional com técnicas, saberes, o conhecimento, a estatística, inclusive, né, relacionada a um sintoma ou outro, nós não, uh, não temos um bom resultado ou um resultado parcial. E se eu alargar, a minha forma de analisar, eu posso sim estar vendo se esse meu interagente ele está no sistema dele, familiar, tendo uma identificação, aonde o sistema maior está utilizando esse, uh, esse componente, né? essa pessoa que está dentro desse sistema para regular algo que é muito maior, voltando a dizer que a intenção do sistema maior desse, dessa pré, esse pré-fabricado que a gente vem tem a intenção de estar perpetuando a nossa espécie aqui neste planeta. Então, absolutamente qualquer elemento pode ser visto de uma forma a observar o campo de informação, de força, de energia quando nós temos o acesso à técnica. Então, passamos pelo sistema, pelo o, o campo morfogenético e agora o, o fluxo. Lembra? Lá atrás nós falamos o, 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 esse movimento. Que nós podemos chamar e muitos chamamos de energia vital, de energia somente, de prana, de, de que vem de todos: do sol, do solo, da terra, do alimento, de, de, da água, de tudo. Nós podemos perceber que também as questões psíquicas e as, esses hábitos adquiridos por fortes emoções e traumas dos antepassados veio fazendo marcadores. Então, como, como, como a gente analisa, nós vamos analisar que esse fluxo ele está sendo interrompido. O Bert Hering fala em relação que a única, o único substrato, o único princípio ativo da vida chama-se amor. Todo e absolutamente todos os outros é o amor fora do lugar. Então, o medo, a soberba, a, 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 a insegurança, a autoestima baixa, qualquer outro sistema que, que estiver em disfunção vem do amor fora do lugar. Então ele faz no caso dele da técnica das terapias familiares, ele vai utilizar as ordens uh, do amor dentro do seu método. Então, se eu tiver lá na minha geração do meu vovô e da minha vovó, ali eu tive um fluxo interrompido por contas de hábitos ou dramas familiares ou o próprio ambiente, como no caso do exemplo da, da guerra, da escassez, né, da nutrição, de nutrientes, eu vou chegar no meu, no, na próxima geração também podendo comprometer os meus filhos e o bebê. Quando esta água que vamos chamar de fluxo da vida e cada um dê o nome que quiser, eu estou chegando ali em um fluxo um, um, é, alterado eu tenho um fluxo interrompido, eu tenho um fluxo aonde a potência, a energia, a potência de resolver as minhas questões estão uh, hipoativas, estão uh, difusas, então, por vezes, uh, não obtendo resultado, uh, talvez até imediato, num processo agudo, mas quando eu percebo que eu tenho um padrão de repetição... Quando o profissional ele trabalha com a visão sistêmica, ele vai analisar o sistema familiar, o sistema que envolve toda a parte possível de proporcionar um estado homeostático para o meu cliente, certo? Então, o fluxo é mais ou menos essa ideia didática que eu passo normalmente quando eu falo uh, sobre esse conteúdo. Então, para finalizar aqui, o teste do anel bidigital, que ele pode ser utilizado em relação aos alimentos, os homeopáticos, a homeopatia, desculpa, os fitoterápicos, aromaterapia, absolutamente qualquer substância, ela pode ser utilizada nesse teste de anel bidigital. Então eu trouxe essa técnica rapidamente, porque quando nós temos esse olhar sistêmico, eu já começo a olhar as minhas técnicas que eu acabei estudando de uma forma diferente. eu vou acionar o sistema do meu cliente. eu, eu através da força que, que o meu cliente estiver fazendo né que é uma técnica que foi desenvolvida, Uh, eu posso saber qual a melhor essência de florais, o melhor fitoterápico dentro de todos que eu posso estar indicando. Ah, Lucila, mas eu vou desconsiderar o que eu estudei em relação ao princípio ativo, os efeitos colaterais. Não, lembra? É complementar, é um olhar integrativo, é um olhar sistêmico. Então, para quem não, desenvol... não deseja fazer uma técnica específica na área da visão sistêmica, Pode e deve, e eu aconselho que faça de todas as técnicas. Você lança a mão. Para poder ter um melhor diagnóstico, para ter a condição mais aproximada das causas do adoecimento. Então, a escolha de uma essência ou a escolha de, uma, de, um, de, uma, de um remédio homeopático ou de um fitoterápico, ele por que não pode passar por outras réguas de, avaliativas, outros conhecimentos avaliativos. Então, não precisa, e mais uma vez, fazer alguma coisa específica dessa área, mas transformar a sua visão, o seu olhar, o seu protocolo e todas as técnicas, sempre percebendo que vamos ampliar para que ver o sistema do meu cliente. Então, nesse caso, nesse teste, eu estou acionando todo o sistema orgânico do meu cliente. Todo o sistema digestório, Uh, circulatório eu sei que aquela aquele esse teste do anel ele vai trazer para mim to, toda a, a, a condição uh, do meu cliente em relação à ressonância a identificação com fitoterápico tal com alimento tal quando há uma alergia não identificada quando há uma, uma certa uh, resistência, a um alimento, se vocês fizerem um teste, vocês vão perceber qual é a reação, né? Qual exatamente vai acontecer com essa, com a, com a força que é colocada e quando você não consegue desprender e quando você consegue desprender, que tem um significado, evidentemente. Não é agora que eu vou estar passando para vocês. Quem sabe na próxima. Certo. Então, gente, eu queria agradecer imensamente mais uma vez a Fenaco. Espero que o meu conteúdo tenha, em alguma medida, passado para vocês algumas informações e, e despertasse em vocês o interesse sobre o tema e que e quem já conhece que possa também, como eu neste momento, estar Uh, uh, divulgando, propagando, fazendo palestras sobre o assunto, porque uh, nós percebemos que a, in a informação, o conhecimento, ele liberta, o conhecimento uh, causa menos dores, possibilita a, a nós estarmos equilibrando cada vez mais, cada um de nós o nosso entorno, os nossos interagentes e o, o, o ecossistema e o mundo uh, por final. Gente, muito obrigada pela atenção e qualquer dúvida que vocês tenham, vocês podem entrar uh, diretamente em contato com a APORTE, a Associação Portuguesa dos Terapeutas Holísticos.